tá? Não deixa de respirar. E se você sentir qualquer coisa, você fala que eu paro. Tá bom. Tá bom? Vou cortar aqui primeiro, porque sua unha é dura. Só assim, não puxa, tá? Minha mão é bem levinha, tá? Eu só pego na sua unha, não pego na carne, tá? Eu só corto a unha, fica tranquila. É, amiga, a unha é dura, hein? Ela é muito dura. Não tá doendo, é que eu tô nervosa mesmo, Sim, tá? sim. Sim. Preso lá embaixo. Não doeu não, cara, só que eu tô. Nervosa, claro, é normal. Porque eu nem gosto de ver esse tipo de vídeo, já passo assim, aí eu tô vendo assim. Você fica agoniada, né? Fico Então não muito. olha, vira o rosto pra lá. Já saiu, viu? Caraca. Nossa, ali preso. Comer rapidinho, tranquilo. Também tava bem picotada essa unha, né? Você tentou cortar aqui, ó. Vou limpar ela pra você ver. Eu faço besteira. É, tu É fez porque da última vez que eu fui na manicure, a manicure falou que o meu tipo de unha não pode ser cortado, tem que ser lixado. Aí eu acho que eu cortei e ficou, né? Não, tu cortou é bem errado mesmo. Deixou uma pontinha ali. Inchada assim do lado é porque ficou. Não, é porque incha, porque assim, Ah, ó, tá. o que acontece? Essa inchaço e esse vermelhidão é um processo inflamatório. Ai, Porque entendi. quando tem algo que está espetando, causando ali Ah, tá. aquela inflamação, o corpo ele vai reagir, porque ele vai te dar um sinal, alguma coisa está acontecendo ali. Aí ele fica vermelho, inchado, começa a inflamação. Então esse aqui é um processo inflamatório. Aí ele expulsa essa carninha para fora, tá vendo, ó? Essa carninha aqui, ó, para proteger o machucado lá dentro de não contaminar, de não entrar uma bactéria. Aí ele cresce e incha para que lá dentro não seja contaminado, entendeu? Mas isso aqui vai secar. Conforme vai cicatrizando, ele vai secar. A gente não tira ela, entendeu? A gente não mexe nela. Só que é uma casquinha, ó. Entendi. Ela cicatriza e murcha. Vai diminuindo, diminuindo, entendeu? Entendi. E ela tá bem machucada por baixo. A unha tava machucando muita pele. Nossa, diferença. Aí, se precisar da próxima vez, que vai estar mais desinchado, se precisar tirar um pouquinho mais de unha para liberar o espaço, é tranquilo também, entendeu? Que já vai estar mais desinchado. Mas você fez um estrago aqui nessa unha. É. Não toco mais. Não Jamais. mexe não, pelo amor de Deus. Tu cortou ela bem errado. Eu vou te mostrar como que tava. Só mostrar aqui no vídeo como que ela tava. Tu
cortou do lado, aí tu não conseguiu cortar e parou aqui, deixou uma pontinha da unha ali, ó. Foi essa que causou. Entendeu? É. Essa que tava causando isso aí. Quer ver como que tava? Dá uma olhadinha. Porque essa aqui de cima foi o que cresceu, né? É. É corte errado mesmo. Mas e aí, por tá tranquilo? Tô. Tá tranquilo? Tá. Hoje é sábado, domingo, segunda. Você vai tirar na segunda quando você chegar. Tá? Só quando você chegar. Aí você no banho, você deixa molhar na segunda, tá? Você deixa molhar ali no banho, que aí ele vai amolecer, né? Uhum. Aí depois você tira e deixa cair bastante água, lava ele direitinho, não tem problema não. E vai fazer o que eu vou te falar, tá? Tá. Tá sentindo arder? Não. Não, né? Acho que você ainda tá anestesiada. Você tira, seca e me manda uma foto, tá? Uhum. Tu já me chamou aí no zap? Não, né? Não, deixa eu mandar o contato. É. É 219-8691. Prender embaixo para não soltar, mas não vou te apertar, tá? Bom. Pra não ficar latejando o teu dedo. Tá
tu tá conseguindo fazer o curativo com tô. Algodãozinho? Uhum. Antes de sair eu sempre faço e antes de, quando eu chego depois do banho eu faço também. Uhum. Que aí quando antes de sair eu tiro, limpo antes de botar o curativo. Isso. E a gente vai precisar liberar um pouquinho mais de espaço para cicatrizar mais embaixo. Afastar um pouquinho mais essa unha. Tá vendo que ainda tem uma carninha ali, ó, que tá bem viva? Uhum. Então, ele cicatrizou bem por fora, né? Porque tava tudo inflamado ali, mas ainda falta ali pra dentro. Então, assim, vou liberar mais um pouquinho aqui de unha, que enquanto a unha fica encostando nessa pele aí, nessa carne, é. Não deixa melhorar. E ainda fica inchado, né? É, ainda fica inchadinho, tá vendo? Mas a inflamação já diminuiu bem. Muito. Só em até a dor também. É, deixa eu falar. Ainda tá só doendo um pouco, mas não como tava doendo antes. Não antes de você encostado, já doía até a alma. É. Então. Aqui? É a mesma coisa daquele dia, tá? Tá bom. Sentir alguma coisa, você fala que eu paro, tá? Tá bom. E essa unha dura, né? Que ela não ajuda porque é tão dura. Pra que uma unha tão dura? Do pé? Fala, cara. Tem que ser dura da mão, né? E a da mão é molinha, quebra à toa. Aí. Do pé não tem que ser dura, não. Assim, mas faz um estrago, não pode ficar lá. Ainda tinha uma pontinha ali, arrebitadinha. Tranquilo, né, amiga? Uhum. Agora deu mais espaço para empurrar mais
o algodão, tá? Quando for fazer o curativo. Agora ficou bem abertinho. O negócio é quando solta o algodão, às vezes fica grudado. Aí ele dá até uma dorzinha pra tirar, que parece que seca. É, o que você faz? Molha. Ah. Quando for assim, molha. É. Ou antes molha no tirar, banho, né? É. Ou eu toma banho. Aquela que soro. Ou soro, isso. Que aí eu ainda lavo no banho e depois eu ainda lavo com soro. Isso. Faz isso. Que aí ele não vai ficar grudando tanto. Porque tá úmido, né? Aí a carne gruda um pouquinho. Vou cauterizar um pouquinho agora essa pele aqui. Quando começar a arder, você me fala para mim poder tirar. Ei, tá ardendo não? Corajosa. Aqui que tá muito grande. Pronto, vou dar mais 5 dias. Ah, não, você só pode voltar no sábado, né? Sábado que vem tu vai ter que vir de novo, tá? Pra mim poder olhar, aí provavelmente ele já vai estar todo cicatrizado. Tá? Tá? Faz bom. Direitinho que eu te falei. Continuar fazendo. Continuar tá. fazendo todos os dias, tá? Tá bom. Vai sair? Ainda não sei. À noite? Mas é, eu vou tampar. Tá, pode tampar. Ah, eu vou então fazer o curativo. Pode tampar, aí você não. Faz eu só amanhã. Nada fechado não. Sapato só, fechado, só, né? Não, só aberto mesmo. Então, aí se tu for sair à noite e tiver chovendo, o que que você faz? Eu vou te dar uma luvinha dessa, você corta o dedinho dela e coloca. Ah, que aí não vai molhar o curativo. Ah, sim. Tá? Tá bom. Só pra você aguentar ficar com ele até amanhã. Tá bom. Mas aí amanhã eu posso tirar, não tem que esperar. Amanhã, não. Amanhã tá. Você vai tirar, é. Tá bom. Precisa tirar amanhã. Tá bom. Interessante essa da luva, se eu tivesse pensado. Da luva, né? Essa semana eu fiquei com medo, até levei as paradas pro trabalho, caso molhasse. É? Eu ia trocar. Dá bem certo da luva. Dá certinho.